Atenção! Foi dada a partida para o quarto páreo do programa. Craque de Birigui lá por fora toma a ponta, alegoria corre em segundo, em terceiro a Ace the Cake. Assim os competidores passam da primeira para a segunda metade da reta oposta. Craque de Birigui mantém um corpo sem luz de vantagem, alegoria por dentro corre em segundo, a Ace the Cake avança por fora, tenta e toma a segunda colocação, a alegoria sobrou próximo para terceiro, distinto lá por fora passou para quarto, entrarem pela variante. Craque de Birigui mantém não um corpo inteiro de vantagem, a Ace the Cake corre em segundo, a alegoria vai sendo arrancada para fora, correndo em terceiro, e o distinto avança lá por fora e tenta a terceira colocação. Assim vão se aproximando da reta final. E Craque de Birigui mantém não um corpo inteiro, contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Craque de Birigui coladinho à cerca interna, mantém um corpo inteiro de vantagem, a Ace the Cake corre em segundo, distinto, cabo fora corre em terceiro, alegoria lá por dentro corre em quarto, vão cruzando a seta dos 300 metros finais e Craque de Birigui mantém não um corpo, um de luz de vantagem, lá por dentro vai ganhando terreno, alegoria vem lutar pela segunda colocação e cabo fora Mascarpone com boa ação e luta pelo segundo posto e Craque de Birigui mantém da 2 e 3 copa, luta pela segunda, lá por dentro, alegoria e cá por fora, Mascarpone cruzam a faixa final. Primeiro Craque de Birigui, segundo entre Mascarpone e lá por dentro, alegoria. Depois, I Ate the Cake e os demais. Vamos aguardar o placar. Vitória firme e fácil do favor.